Olá, meu nome é André Lupe e nós estamos aqui hoje no Ether Dome, no Massachusetts General Hospital, lugar onde em 1846 aconteceu a primeira cirurgia utilizando o éter como anestésico. Nós estamos aqui nesse lugar, que é famoso por essa inovação na medicina, para a gente conversar sobre uma inovação que está bastante em moda nos dias de hoje, inteligência artificial. Para falar disso, nós convidamos a doutora Sueli Fazio Ferracioli, ela é médica neuroradiologista e tem aí uma grande expertise nessa área. Muito obrigado, Sueli, por ter aceitado o nosso convite. Obrigada a vocês pelo convite, é um prazer estar aqui. Para começar, então, a nossa conversa, eu gostaria de perguntar para você o que é a inteligência artificial. A inteligência artificial, a gente vai até colocar uns diagramas para vocês conseguirem entender, né, a magnitude. É, a gente vai ter, então, um círculo maior, mais externo e mais amplo, que é a inteligência artificial, que seria essa capacidade das máquinas realizarem tarefas de uma maneira muito semelhante do que um ser humano conseguiria fazer. E aí a gente pode ter a inteligência artificial que a gente fala, né, que é a geral, né, e a restrita. Nesse caso que a gente utiliza desses algoritmos de inteligência artificial, geralmente a gente está falando de uma inteligência artificial restrita. É apenas para algumas tarefas específicas. Não é um mecanismo ali que ele é automatizado e pensa por si mesmo e tem atitudes como ser humano. Então, no caso dos algoritmos de inteligência artificial, a gente pode ter todo o processo ali utilizando modelos matemáticos e com isso as máquinas conseguem aprender com exemplos que a gente vai fornecendo para elas e vão realizando aí tarefas específicas que a gente pede para essa máquina fazer. Perfeito. Sempre que a gente conversa sobre inteligência artificial, alguns termos são meio que obrigatórios da gente discutir, né? Então, eu gostaria que você falasse um pouco para a gente sobre o que seria deep learning, o que seriam as redes neurais e o que seria o machine learning. Tá bom. Então, como vocês podem ver naquele nosso, né, diagrama, a gente tem então a inteligência artificial, que é aquele campo maior. Dentro dele, a gente vai ter o aprendizado de máquina. E o que é o aprendizado de máquina? É exatamente o algoritmo de inteligência artificial, né, aquele computador, aquele software, ele vai aprendendo através dos exemplos que são dados para ele, sem ele ser explicitamente programado. Então, com isso, a gente vai dando um conjunto de dados. A máquina vai aprendendo com aqueles dados e vai saindo a resposta que você quer. E aí, conforme quanto mais dados você dá, quanto mais treinamento você faz, essa máquina vai aprendendo melhor, vai aprimorando e tem um resultado, ela tem uma performance melhor, né? Dentro do machine learning, que é esse aprendizado de máquina, a gente vai ter o deep learning, que é o aprendizado profundo. E esse deep learning, ele faz o quê? Ele utiliza as redes neurais artificiais, que são esses algoritmos de inteligência artificial que são montados ali na mesma sequência que a gente tem do neurônio, né? Então a gente tem ali os dendritos pegando as informações, isso é processado, né, pelo corpo celular, depois sai a resposta através do axônio. Mesma coisa numa rede neural artificial, a gente tem os dados de entrada, isso é processado pelo modelo matemático e a gente tem os dados de saída com a resposta para aquela tarefa que a gente deu. No caso do aprendizado profundo, então, a gente vai ter esses algoritmos que são bem complexos, na grande maioria das vezes eles vão ter várias camadas, todas formadas por esses mini neurônios, né, que são essas redes neurais artificiais, que são geralmente a que a gente tem aquelas redes convolucionais, que tem as camadas ocultas, né, que são aquelas hidden layers. Então, a gente faz esses algoritmos muito extensos que conseguem aí processar uma grande quantidade de dados e eles conseguem organizar e hierarquizar esses dados de uma maneira própria. Então, por exemplo, se você dá uma imagem, né, no caso de um tumor, para um algoritmo de deep learning, ele pode fazer análises matemáticas ali entre os pixels, né? Então, ele consegue fazer histogramas, ele consegue fazer comparação de valores, ele consegue fazer cortoses, né? Então ele faz toda essa análise que a gente só olhando a imagem não conseguiria fazer. E com isso talvez ele consiga hierarquizar e organizar dados que a gente nem sabe que existe ali naquela imagem. Então essa é o grande desafio e também a grande oportunidade que a gente tem com a inteligência artificial de exatamente extrair esses dados que a gente não consegue enxergar olho nu, né? Perfeito. E aí, ultimamente, né, nos últimos anos, a gente tem ouvido falar aí dessas novas modalidades de inteligência artificial, as IAs generativas, né, como o ChatGPT. Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre isso, onde isso se encaixa aí nesse universo. Tá. No caso do ChatGPT, ele é formado por uma GAN, né? E essas inteligências artificiais, esses algoritmos que são
esses generativos, geralmente eles têm dois modelos matemáticos, né? Ele vai ter o algoritmo que é o generativo e vai ter a rede adversária, que ela, na verdade, ela vai ser a discriminativa. Então, você tem ali a generativa que está gerando novas, seja imagem, seja texto, a partir dos dados que são fornecidos, e a gente tem a discriminativa que vai ter um banco de dados para ela, seja de texto ou de imagens reais, e ela vai comparar essa base real que ela tem com o que está saindo de resultado ali da generativa. E ela compara os dois e fala: ah, não, isso daqui está vindo da generativa e é falso, esse daqui é o verdadeiro. Até uma hora que a generativa fica tão boa, que ela não consegue discernir se está vindo da generativa ou se é do banco de dados dela real. E é nessa hora que a gente tem um algoritmo, né, de GAN performando super bem que a gente consegue utilizar. E esses algoritmos que a gente tem, né, de IA generativa, eles podem ser utilizados para texto, como no ChatGPT, para organização, para fazer também nova elaboração de textos a partir de uma base de dados que você já tenha. E a gente pode ter também a mesma coisa com imagens. Então, no caso de você ter uma imagem com a menor dose de contraste, você conseguir fazer uma imagem tão boa quanto a dose normal de contraste, ou extrair uma imagem de tomografia a partir de uma imagem de ressonância. Então, a gente tem várias aplicações mesmo para esses tipos de algoritmos hoje em dia. Perfeito. E uma pergunta, como isso você pode ensinar para a máquina, né, o que é certo, o que é errado, e como você pode melhorar a eficiência dessas máquinas para fazer esse tipo de triagem de informação? Ah, ótimo. Quando a gente está montando, né, o nosso banco de dados para exatamente fazer alimentar, né, essas máquinas, esses algoritmos, a gente precisa ter muito cuidado ao montar esses bancos de dados. Então, a gente tem que estabelecer muito bem qual que é a nossa pergunta, qual que é o nosso caso clínico de uso e o que que a gente quer responder. Definindo isso, a gente vai definir como que a gente vai fazer esse banco de dados. E aí a gente tem que estar preparados para exatamente estar muito atento aos vieses que a gente pode incutir nesse banco de dados. Então tem que ver etnia, sexo, idade, ver todo para realmente ver se aquela população é uma população que é representante ali, né, da amostra populacional. Se isso você tem uma população que você consegue generalizar em todos os lugares do mundo, não só ali na sua instituição. Se você tem, se for no caso de imagens, são imagens de vários vendors diferentes, de várias máquinas diferentes, ou às vezes você está vendo alguma coisa de multimodalidades, ver quais são as possibilidades que você tem para realmente deixar esse banco de dados muito variado para poder depois, no final, o seu algoritmo funcionar bem em qualquer lugar. Então, isso da parte de generalização, que a gente até provavelmente vai falar um pouquinho mais na frente, na parte de desafios, é um dos principais desafios que a gente tem hoje em dia, é a gente conseguir fazer um banco de dados que seja realmente otimizado para a gente minimizar o máximo possível viés e fazer com que a nossa máquina, após, ela consiga ter uma performance muito boa em qualquer lugar. Então, isso a gente tem que pensar muito bem quando a gente for montar o nosso banco de dados. E aí a gente tem que definir como que a gente vai fazer o aprendizado dessa máquina, né? A gente pode fazer supervisionado, não supervisionado, aí vai depender se você vai querer rotular ou não os casos que você tem, e ou se você vai querer só dar fornecer informação e ver se o que que o algoritmo acha ali de correlação, porque às vezes ele pode encontrar algo novo, então isso às vezes é bem útil. E no final, quando você tem a sua resposta, quando você já vê que o algoritmo você treinou, ele está funcionando bem, você precisa fazer a validação, tanto interna quanto depois externamente, e aí, otimamente, utilizando aí esses bancos de dados que são externos de outras instituições, exatamente para verificar se realmente ele está performando bem em outros dados que não os da sua própria instituição. Perfeito. E você falou então de alguns dos desafios aí, né, com relação à questão dos viés e tudo mais. Quais outros desafios a gente encontra quando está desenvolvendo os algoritmos? Então, acho que os principais são realmente esses dos vieses que a gente tem que você já incutiu ali no seu banco de dados, e aí o próprio algoritmo ele acaba propagando esses vieses para o resultado, e depois, quando ele vai lá para o mundo real, sai da sua bancada e vai para o mundo real, ele continua propagando os vieses, né? Então, isso a gente tem que tomar muito cuidado. E o algoritmo ele é uma coisa viva, então quanto mais dados você for fornecendo, conforme for passando o tempo, ele vai mudando. Então, às vezes você tinha aquela resposta que era esperado para aquele algoritmo dar, e ele começa a desviar daquela resposta. Então, ele começa a performar diferentemente do que ele performava antes. Então, a gente precisa ter um monitoramento contínuo desses algoritmos também. Então, não adianta, por exemplo, ah, tem um algoritmo, ele foi aprovado pelo FDA e já está disponível no mercado. Acabou por ali? Não. Você vai precisar exatamente fazer o monitoramento,
ver como está performando, como que está a distância do que era o ótimo esperado daquele algoritmo, né, que foi ali na bancada que está acontecendo no mundo real, e ver exatamente quais são os principais vieses, quais são os principais erros que ele produz, para você já estar preparado no seu dia a dia a definir o que que você vai fazer quando a sua ferramenta, porque vai ser uma ferramenta, o algoritmo de inteligência artificial, quando ele performar errado, o que que você vai fazer? Porque daí com isso vai vir a parte de quem vai ser responsável por esses resultados, que a gente precisa definir muito bem, a parte de legislação, de regulamentação. Então, tudo isso a gente precisa ter muito bem estabelecido, e são um dos principais desafios que a gente tem, além da parte ética também, né? Sim. E uma coisa, a gente está vendo como esses algoritmos estão se tornando extremamente complexos e com capacidade surpreendente, né, de trabalhar com os dados, né? Esses algoritmos, eles, a gente pode confiar cegamente nesses algoritmos? Eu posso usar esses algoritmos, principalmente, né, tem essa questão do ChatGPT, eu poderia utilizar na minha prática clínica, para ter alguma informação na minha pesquisa. Qual que é a tua opinião sobre isso? Então, quando você me falou, eu já veio aquele episódio do The Office na minha cabeça do viés de automação, né? Eu não sei se vocês lembram, mas tem um episódio que o Michael, o GPS está falando para ele virar à direita, ele está vendo que ele está indo para o meio de um lago e ele vai e se joga no meio do lago porque o GPS estava falando para ele ir. Então, assim, não é porque o algoritmo falou que, ah, não, é tumor, que aquilo é tumor. Você está vendo que não é um tumor, que é uma coisa benigna, mas você vai acreditar porque o algoritmo falou? Então, assim, a gente tem realmente esse viés de automação, a gente tem que estar preparado para isso e saber que não é sempre que ele vai performar corretamente, mesmo porque ele é uma ferramenta e ele é falho. E exatamente por isso que a gente tem que estar ter um uso consciente desses algoritmos para ele realmente ser uma ferramenta de apoio e de suporte, seja ao médico radiologista, seja ao cirurgião cardiovascular, para ele conseguir performar as tarefas que ele tem, né, no fluxo de trabalho diário dele de uma maneira mais fácil, né, de uma maneira mais rápida, por exemplo, tirando ali algumas coisas repetitivas do dia a dia que a gente só fica perdendo tempo mesmo. Então, assim, eu acho que esse vai ser mais um intuito. Então, assim, o que a gente tem disponível hoje em dia, por exemplo, o ChatGPT, a gente pode confiar cegamente nele? A gente tem vários estudos que estão fazendo, né? Ele performa bem até às vezes em prova de teste, de banca de Título. colégio, de prova de título. Então, assim, geralmente com testes que são múltipla escolha, ele performa super bem. Quando você pede para ele avaliar um texto, fazer correção gramatical, sugerir, né, correções ali de qual é a melhor palavra a ser utilizada, isso é muito útil mesmo, e realmente uma ferramenta que está muito otimizada para isso. Mas quando você pede para, por exemplo, colocar uma referência ou explicar alguma coisa pontual, ou mesmo você pode colocar uma figura e pedir para ele explicar o que que tem naquela figura, ele já não começa a não performar tão bem. Então eles fizeram até um teste, colocaram um exame lá que tinha um meningioma, colocaram 3 vezes a mesma imagem, para cada vez que colocava, ele muda a resposta, porque ele performa bem, mas ele vai modificando. Então, numa ele falava que tinha contraste, na outra falava que não. Quando você pede para ele referências, 60% das referências que ele vai te dar são referências que não existem, são alucinações que a gente fala. Então, assim, ele tem essas alucinações, ele cria conteúdo que não existe com base nos dados verdadeiros que ele tem, e ele te fala de uma maneira tão convincente que você pode acreditar que aquilo é verdade quando não é. Então, assim, a gente tem que usar com muita parcimônia nessas questões que são mais elaborativas, né? No caso de só correção e auxiliar de texto, recortar, reduzir, resumir, isso ele ajuda bastante mesmo. Mas para as outras utilizações, realmente eu acho que a gente vai demorar mais um tempinho. Eu acho que provavelmente no futuro a gente pode até utilizar, né, como assim um auxiliar mesmo na elaboração, mas por enquanto a gente tem que ter bastante parcimônia mesmo para utilizar. Mesma coisa para os algoritmos que estão disponíveis no mercado. Você precisa ter sempre esse viés crítico para ver, ah, se não estiver performando bem, o que que eu vou fazer? Tem que ter um contato bom ali com o desenvolvedor para você conseguir já ajustar os parâmetros, melhorar para performar bem nos seus dados também. Perfeito. Então, assim, aí a ideia que fica é que é uma tecnologia que veio para ficar, mas que a gente tem que ter, então, essa crítica, né, para saber utilizar da melhor forma possível, né? Como Sim. toda grande tecnologia que a gente acaba adquirindo aí na nossa prática profissional, né?
E assim, você tem alguns exemplos práticos em que o cirurgião cardíaco possa encontrar inteligência artificial na prática clínica dele, na vida profissional? Sim, acho que como na medicina em geral, né, a gente tem várias aplicações que podem ser desde a porta de entrada de hospital, assim, organização mesmo de fila de espera de paciente, organização da agendamento, né, do agendamento do paciente, do centro cirúrgico, da própria alocação de pessoas e de procedimentos e de insumos mesmo. Então, nisso, como são coisas muito práticas e matemáticas, os algoritmos de inteligência artificial, eles ajudam muito a gente a otimizar isso. Também a gente pode utilizar na própria vídeo vigilância, né, para avaliar se o centro cirúrgico, os procedimentos estéreis, eles estão sendo realmente captados e utilizados com videocâmeras. A cirurgia robótica é um grande exemplo, né, de um auxílio tremendo que a gente tem, né, de inteligência artificial na cirurgia. Além disso, para o próprio planejamento cirúrgico, a gente pode utilizar imagens, fazer reconstrução 3D. Isso auxilia muito os cirurgiões, principalmente em casos complexos de reoperação, né? Você conseguir ver, manipular aquilo, às vezes até no próprio metaverso, você conseguir ver e fazer o planejamento cirúrgico, isso ajuda bastante. Outras coisas também é melhor definição de diagnóstico e prognóstico do seu paciente, que a gente pode ter esses algoritmos multimodalidades que ainda estão engatinhando, mas eu acho que no futuro vai ser isso que vai ajudar bastante a gente. E mesmo já tem alguns de auxílio mesmo à definição de qual que é o melhor tratamento a ser tomado para aquele paciente, com base em guidelines. Então, assim, para tudo isso a gente tem a utilização de inteligência artificial, né? Além disso, a gente tem também análise de exames que são muito importantes, eletroencefalograma, ou, desculpa, pessoa que é neuro, eletrocardiograma, né? Também a própria, os mecanismos de intervenção que você pode ter de minimamente invasiva. Tudo isso a gente pode ter aplicação de inteligência artificial, tanto para melhorar, né, a qualidade de imagem, rapidez de imagem, quanto também melhorar o processamento e a qualidade das imagens depois. Acho que é uma ferramenta que vai estar bem a favor de uma medicina de precisão também, né? Auxiliando a ter um melhor diagnóstico, melhor tratamento para um paciente específico, né? Sim, às vezes você consegue fazer reconstrução para um caso específico, mesmo essas reconstruções de realidade virtual, você consegue fazer e auxilia muito, né? Principalmente nesses casos complexos, né? Perfeito. Bom, então a gente não tem muito como fugir, né? Essa nova tecnologia aí que está invadindo a nossa profissão. E uma coisa que a gente sempre ouve muito nas discussões entre os médicos, principalmente na tua área da radiologia, é aquele medo, né, das pessoas da inteligência artificial acabar pegando o lugar dos médicos, né? Como que você vê isso, principalmente na tua área aí? Sim, a gente, eu acho que assim, nos últimos anos tinha muito mais medo, isso foi meio que substituído aí por uma certa euforia, e agora as pessoas estão bem mais confiantes com inteligência artificial, exatamente porque a gente percebeu que não veio para substituir, né, mas sim para apoiar, para suportar e para realmente substituir aquelas atividades que são mais repetitivas, que você perde tempo, para você conseguir focar no que interessa, que é a parte clínica, com seu paciente, com o outro médico que está cuidando do paciente, para você conseguir discutir, né? E realmente trazer uma medicina de precisão ali para o nosso paciente, né? Então, eu acho que esse medo está sendo substituído exatamente por essa noção de que a gente precisa fazer parte disso, entendeu? Então, assim, quem não estuda sobre inteligência artificial, quem não se atualiza sobre inteligência artificial, provavelmente vai sofrer futuramente exatamente por ser substituído por médicos que estão estudando sobre isso. Então, assim, é a mesma coisa do computador, assim, quem lá atrás que era radiologista e não usava computador, só queria ver os filmes, mas não digitava tudo, foi sendo substituído pelas pessoas que utilizavam essa nova ferramenta, né? Então, vai ser a mesma coisa, a gente vai precisar se adaptar. Não precisa, ah, eu tenho que saber como desenvolve? Não, mas se você tem um algoritmo, o que que você precisa ver? Qual que é a parte crítica que você precisa ter ali no seu dia a dia? O que que eu faço se ele der errado? O que que eu tenho que prestar atenção? Como que isso pode me ajudar no meu dia a dia? Esse senso crítico é o que nós médicos precisamos saber. E se você tiver mais interesse e quiser participar, isso é essencial, porque assim, o médico fazendo parte tanto da construção desses algoritmos, da avaliação desses casos clínicos que a gente pode ter a utilização de inteligência artificial, isso é essencial, porque exatamente são esses grupos multidisciplinares que conseguem trazer as maiores atualizações e as que têm maior impacto clínico, né, para o nosso paciente. Sim, com certeza.
E então a gente está aqui nesse lugar histórico, né, que trouxe uma grande inovação aí, revolucionou a medicina, e a gente pensando nisso, né, como que vai acontecer nos próximos anos. Eu sei que é muito difícil a gente fazer alguma previsão, mas o que que você vê, enxerga de como isso vai impactar na medicina nos próximos anos? O que que você acha que isso vai Bom, desdobrar? eu acho assim que alguns anos atrás, né, em 2020, a gente teve a RCNA falando, ah, como que vai ser daqui 30 anos? E teve uma fala da doutora Nina Kutcher que eu compartilho totalmente. Ela acha que futuramente, não sei se vocês viram Minority Report, mas nesse filme o Tom Cruise, ele pega várias informações de vários lugares diferentes, né? Ele combina todas essas informações para chegar no resultado final do que ele estava buscando ali naquele caso nas imagens. Eu acho que vai ser basicamente isso que a gente vai fazer. A gente vai ter vários algoritmos de inteligência artificial, a gente vai combinar essas informações que estão vindo, seja de modalidades de exames diferentes, exames laboratoriais, dos wearables, né, que às vezes a gente consegue, né, fazer toda a análise de, por exemplo, do eletrocardiograma, consegue ver temperatura, tempo de sono, tudo isso que a gente consegue monitorizar do nosso paciente, mais dados laboratoriais, dados de imagem, dados clínicos que pode ser buscado ali do nosso dos records médicos, né, dos Dos prontuários, desculpa, pontuários. não estava vendo, dos prontuários. Então a gente juntar todos esses dados, fazer uma análise do resultado desses algoritmos para trazer ali qual que é o melhor diagnóstico ou o melhor tratamento para ser dado para aquele paciente e realmente trazer a medicina de precisão para aquele paciente. E às vezes falar para o nosso outro médico colega que está cuidando ou que traz ali a discussão, qual que é a melhor via de tratamento, qual que seria a opção que traria o um melhor prognóstico para ele com base nesses algoritmos e com a discussão clínica. Então, eu acho que é com isso mesmo que a gente vai conseguir juntar todas as informações, exatamente porque como a gente tem, né, o processamento de toda essa quantidade de dados que vocês viram que nos últimos anos aumentou muito, e só com a ajuda dos algoritmos mesmo que a gente consegue processar tudo isso num tempo mais rápido, né? Então, acho que vai ser essencial e a gente vai servir ali como um orquestrador dos resultados desses algoritmos para ver o que que é bom, o que que não é e o que que a gente pode utilizar para trazer a medicina de precisão para o nosso paciente. Perfeito. Bom, então, mais uma vez, eu gostaria de agradecer à doutora Sueli por ter aceitado o nosso convite, falar um assunto tão complexo, mas que ela conseguiu aí brilhantemente sintetizar para a gente. Eu gostaria também de convidá-los, nós vamos ter uma sessão sobre inteligência artificial agora no Congresso da Sociedade Brasileira de Cirurgia Cardiovascular em junho, e a doutora Sueli vai compor uma sessão sobre o tema. Então, gostaria de agradecê-los pela audiência e muito obrigado mais uma vez, Sueli. Imagino, obrigada a vocês pelo convite. Se vocês ficarem com qualquer dúvida, a gente vai deixar o contato, vocês podem também enviar. E muito obrigada novamente, um prazer estar aqui. Espero que vocês tenham gostado.